Να, να φάνε το μακί μου. Πετάκου. Όλα τα λαμβάνω. Όλα τα αρμάδα. Μα είμαι τέτοιο προς το κατεβάρι, exatamente. Ao menos não é preciso de mudar colaças. Acho eu. Que puta, mano. Vai para frente, vai para frente. Toda vez que vou para frente. Sério, vamos provar. Fica a rede. Fica a rede. Fica a rede. Fica a rede. A caixa de madeira? Está aí atrás então. Olhadinho. Esta vou guardar. Oh, chamei a televisão. Essa merda, sufatado, mano. Vira para ali. É, por baixo, vira para baixo. Ah, não. Não, não. Não, não. Não, não. Está fora do ar. Ô, bem, não é. Só meia no West, cara. Ô, bem ou não vai? Ô, bem ou não vai?
isto é para homens! Isto é para homens! E ele... Olha lá, fiz uma demonstração que estava a mamar. Calma aqui, meu amigo. Essa merda vai ser o a quantidade de mini é a mesma, lá agarrava uma. É pó picanço! Espera, espera, espera! Ei, vai! Amor! Chega aí! Ei, vai! Nem pinga! Nem pinga! Passa! Era uma litrosa! Ele vai de lance! Agora é que está para trás! Tá bom! Tá bom! Agora a gente vai dar uma volta! Outro caralho! Paixões e monstros.